Fala aí pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo anterior, nós utilizamos o Terraform para criar as VMs no nosso cluster Proxmox, tá? Então nós temos as máquinas virtuais, como vocês podem ver aqui, ó. Uh, temos três máquinas Masters e três máquinas Workers, certo? Nós vamos utilizar essas máquinas que nós criamos agora e vamos configurar um cluster Kubernetes multimaster, tá? Que seria pronto para produção praticamente utilizando uma ferramenta chamada CubeSpray, beleza? Então é isso que a gente vai falar nesse vídeo. É, existem várias ferramentas que você pode estar tá utilizando para configurar um cluster on-premises, tá? Eu particularmente gosto do CubeSpray, tá? e eu vou explicar alguns dos motivos primeiro ele é tudo como código tá ele utiliza o próprio ansible para isso né? então ele é basicamente uma sequência de playbooks de ansible uh, e tudo fica como código isso causa um efeito de que você pode criar os clusters via pipeline você pode ter é, pull requests ou merge requests né? não sei qual ferramenta você utiliza onde você pode revisar a criação dele porque de novo tá tudo como código tem muitas pessoas que ajudam esse projeto, ele é constantemente atualizado. Você pode ver que a última aqui foi em setembro, né? A 2.26. Então, esse ano está saindo atualizações. Tem aqui ó, 16 mil stars, tem vários contribuidores aqui, ó, mais de mil pessoas contribuindo. Então, dificilmente você vai conseguir fazer um playbook sozinho melhor do que o Cubespray, né, cobrindo vários e vários casos de uso. Então é realmente uma ferramenta bem interessante. É, ele, o próprio slogan, vamos dizer assim, do KubeSpray já é Deploy a Production-Ready Kubernetes Cluster, tá? Uh, você pode estar tá usando esse playbook na AWS, G, uh, GCE, Azure, OpenStack, Vsphere, de novo. Isso aqui, você pode ter as VMs, mas não é um serviço gerenciado, né? Então, não quer dizer que você vai utilizar o KubeSpray na AWS, a AWS vai gerenciar o control plane para você. Você fica com o gerenciamento total do seu cluster, certo? E com isso, nós vamos utilizar no nosso Proxmox, tá? Então aqui ele tem um TLDR basicamente, né, um resumo do que, que tem que fazer para rodar o playbook, tá? uh, Além disso, aqui no kubespray.io você encontra a documentação completa, né, basicamente o que está lá no GitHub com muito mais informações e mais organizado aqui. Então, a, co a configuração específica do Cilium, do ou do Flannel, você vai encontrar aqui a documentação. Você pode estar tá fazendo alguns filtros, tá? Então, deixa eu abrir aqui o nosso readme. Beleza, então vamos fazer o seguinte, vamos copiar, vamos pegar aqui o código, tá? Vamos clicar aqui em Code e vamos clonar ele em HTTPS. Então, vou selecionar aqui Ctrl C, vamos para o VS Code. Eu acabei de recriar aqui as minhas VMs, tá? Eu vou voltar um diretório, tá? Onde eu tenho aqui o diretório do Terraform, eu vou dar um Git clone nesse diretório aqui. Tá? Então, vai clonar aqui o KubeSpray. Beleza? Você pode ver que apareceu aqui em cima, certo? Então, ele é. Você tem que clonar o repositório e com ele você vai fazer algumas configurações, tá? O Ansible, em si, é, ele é feito em Python, né? Então, você vai ver que ele vai aparecer aqui, ó, um requirements. Então, por exemplo, para rodar a versão que a gente está aqui agora, a gente está na branch master, né? Deixa eu acessar aqui o Cubespray Master ou main, é, Master. Então, é, esses aqui são os requisitos, tá? O que, que eu recomendo que você faça? Se você olhar no repositório do KubeSpray, né, a última versão aqui é a 2.26, vou aqui em tags, ó. Todas as tags elas aparecem aqui, né? Que é basicamente aquele snapshot né, do, ó, do momento do hash do commit, ele cria esse, essa tag apontando para ele. Então nós vamos dar um git checkout na v 2.26.0. Tá? Beleza, então esses aqui são os requisitos que eu preciso ter para utilizar a versão 2.26, que é essa tag aqui, né? Legal. Agora eu vou criar um virtual environment aqui, então Python, vou botar um Python 3 para garantir. -m venv venv. Então ele vai utilizar o um módulo chamado virtual environment e vai criar uma pasta venv com o nosso ambiente virtual aqui, ó. Então já apareceu aqui para nós. Nós vamos dar um source Barra bin barra activate, né? Você pode ver que no meu terminal ele já aparece aqui que ele está com um vmv configurado. E agora nós vamos instalar os nossos requirements. Então, pip install -r requirements.txt. Ele vai instalar o ansible, vai instalar algumas outras coisas, tudo que você precisa para rodar o cubespray, certo? Então, para garantir que você não vai ter problemas aí com pacotes do seu sistema operacional, versões e tudo mais, recomendo que você faça dessa forma aqui. Uh, legal, então ele vai instalar. Se a gente voltar aqui na documentação, o que, que ele recomenda que a gente faça? A gente copie essa pasta sample para uma nova pasta, que vai ser a pasta do nosso cluster. E aqui ele basicamente constrói o inventário do Ansible. Para quem não conhece muito sobre o Ansible, o que, que ele vai fazer essencialmente? Ele vai pegar uma lista de hosts, que você vai dar para ele, que é o que a gente chama de inventário, né? E ele vai conectar via SSH nessas máquinas e vai é, fazer a configuração que ele precisa fazer, tá? Então por isso que a gente precisa do inventário, porque senão o ansible não sabe em qual máquina que ele tem que uh, se conectar, certo? Então temos aqui instalado tudo que a gente precisa se a gente rodar aqui o um ansible, ó, ele já está funcionando. Então vamos rodar ali o comando que ele recomendou para nós, que é aqui ó, cp -rfp, é, e eu só vou alterar aqui o inventory, e vou colocar como home lab, tá? Aí. Ó. Então, se a gente olhar aqui dentro de inventory agora, a gente tem três pastas. A gente tem a sample local e aqui o home lab. Então, aqui é onde a gente vai configurar o nosso inventário. Se você olhar nos comentários aqui, ele mostra exatamente como que tem que ser feito e que você vai ter que colocar em cada um deles com alguns exemplos. Eu já deixei o inventário aqui pronto, então deixa eu copiar aqui e vou colar aqui. Beleza? Então nós temos aqui três máquinas, essa aqui é a declaração total de todas as máquinas, você pode ver que ele aparece como all, onde nós colocamos qual que é o nome do host, né? digamos um apelido para ele. O Ansible Host vai ser o um endereço IP, então lá no Proxmox nós temos opa, lá no Proxmox nós temos os masters que estão na faixa 192.168.0.70, então esse aqui é o 71 e esse aqui é o 72. E nós temos os workers que estão na faixa 90. Então 9, 90, 91 e 92. Certo? Então aqui nós temos os masters tá? e os workers. Qual é o usuário que ele vai utilizar para se conectar via SSH? Por padrão, o nosso Proxmox, o CloudNet, criou um usuário Ubuntu. Então ele vai utilizar o usuário Ubuntu. Nesse endereço IP, ele vai tentar se conectar via SSH. Lembrando que o cliente dessa conexão. Nesse momento é a nossa máquina, a nossa workstation, o nosso Pop.OS. Então o Pop.OS precisa ter uma chave privada SSH e a chave pública precisa estar injetada lá nas nossas máquinas. Então se a gente olhar aqui no nosso Terraform, foi algo que a gente já configurou. tá? Se a gente olhar aqui no Locals, ó, a gente tem a nossa SSH Public Key, que ele pega a nossa chave pública e já injeta nessas máquinas. Então a parte de SSH ela já está configurada. Tá? Caso não funcione o SSH, não vai funcionar o Ansible, consequentemente. Uh, e nós temos também o ETCD Member Name. Tá? Por que, que a gente faz isso? É, se você não entende muito de Kubernetes, basicamente o ETCD é o banco de dados do Kubernetes, né? onde ele vai guardar todas as informações, o estado do cluster. Então, quem utiliza esse ETCD são os componentes do control plane, é que é a parte gerencial né? o cérebro ali do nosso cluster. Então, a gente coloca somente nos nodes masters para eles terem o etcd deployado neles, né? caso a gente não tenha um etcd externo. E se você quiser aprender mais sobre Kubernetes, tem o meu curso de Kubernetes básico avançado aqui na descrição, tá? Você pode acessar em mateusmiller.me barra cursos. Vai ter a lista de todos os cursos lá e o Kubernetes vai estar nessa lista aí também. Então, aqui nós temos a lista de todos os nossos nodes, tá? Aqui nós temos os nodes do control plane, então a gente só precisa referenciar o apelido dele, que foi o que a gente colocou aqui em cima nessa declaração. Então, esses são os masters e esses são os nodes do etcd. E o kube node são os nodes workers, né, onde vai rodar as nossas aplicações efetivamente. Então você pode ver que que eu troquei em vez de masters, eles são os workers, tá? Beleza, então basicamente esse aqui é o nosso inventário, muito simples. Dentro Aqui do HomeLab, a gente tem o Group Vars, onde a gente consegue manipular variáveis que vão configurar o nosso cluster, tá? Então, por exemplo, aqui em AU, é, você vai ter diversas variáveis que você pode estar tá alterando, e aí você precisa alterar isso para uh, o que vai vir de acordo a sua infraestrutura. Então, por exemplo, no nosso caso, nós temos três masters e três workers, né? O ideal é que a gente tivesse um balanceador de carga na frente dos masters. Né, um HProx, um Nginx, alguma coisa assim. Se você tiver isso na sua infraestrutura, você tem que começar a configurar essas variáveis aqui. Ó. É, qual que é o endereço IP? Qual que é o domínio do load balancer? Por quê? Porque durante o processo de, de criação do cluster, é, o KubeSpray cria certificados que vão configurar o HTTPS do API Server. Né? Basicamente, o Kubernetes ele tem uma API por trás dos panos que interage com o KubeCTL. Então, ele vai criar e já adicionar o endereço do domínio, né, que você vai estar usando ou o endereço IP, já no CNAMEs do certificado. Então, só que para ele saber que ele tem que fazer isso, você tem que informar ele alterando aqui as variáveis. Então, até a hora que você consegue ajustar aqui como você quer, vai algum tempo, né, testando. Então, é, fica aqui minha recomendação, dá uma olhada nessas variáveis aqui, se você tem que alterar alguma coisa. Aqui em dons também. Você pode já configurar o cluster para já vir deployado com, por exemplo, MetalLB, Argo CD, Crew, algumas aplicações. Eu, particularmente, não recomendaria por quê? Porque eu prefiro utilizar GitOps para esse tipo de coisa. Então, fazer o deploy das aplicações com Flux ou com Argo CD. Uh, e aqui no K8S Cluster também, você tem algumas outras variáveis relacionadas ao. Por exemplo, versionamento do Cluster, então aqui ele vai instalar a versão 1.30.4. Uh, qual que é a CNI que eu quero utilizar? Por padrão, ele vem com o Calico. Até para fazer o teste, eu vou alterar isso aqui para o Flanel. Beleza? Aqui ele tem também qual que vai ser uh, o CIDR dos Services, o CIDR dos Pods, né? Então, ele já vem com algumas coisas pré-configuradas, por padrão, e você altera exatamente o que você quiser. Beleza? Legal, então eu tenho tudo configurado. Vamos dar uma olhada é, em algumas outras coisas que, eu, que o Cubespray oferece. Se você olhar aqui na parte principal, no root do repositório, ele tem alguns playbooks. Então, nós temos aqui o cluster.yaml, que vai efetivamente instalar o nosso cluster Kubernetes, mas tem outras coisas que você pode estar tá fazendo também. Então, por exemplo, ah, quero recuperar o control plane, ele tem um playbook para isso. Quero remover um node do meu cluster, tem um playbook para isso. Quero escalar o meu cluster, que é muito interessante, quero adicionar um novo node, você tem um playbook para isso para estender o seu cluster. Quero fazer o upgrade do meu cluster, né, fazer o bump de versão, tem um playbook para isso. Então, para cada caso de uso, você consegue fazer como código, você não precisa instalar o seu cluster com o Kubespray. E fazer o upgrade dele, por exemplo, manualmente. Não seria o ideal. O ideal seria você fazer como código também, utilizando o, os outros playbooks do Kubespray. Então, por isso que eu acho que ele é muito interessante, tá? Legal. Então, basicamente aqui, ó, ele tem um comandinho aqui para nós, para rodar o, o cluster, tá? Ah, e tem o reset também, que vai desinstalar tudo, tá? Então, aqui, ó, ansible playbook, menos i, coloco qual que é o inventário o menos menos para ele virar o usuário root. Lembrando que ele vai utilizar o usuário ubuntu e o usuário ubuntu precisa ter essa permissão de dar o sudo su e virar o usuário root, né? Caso contrário não vai funcionar. E aí o cluster.yml, que é onde ele vai efetivamente rodar o playbook, beleza? Então, vamos lá. Vamos executar aqui na minha parte principal, ansible playbook -i Inventory, home lab, inventory.ini, menos menos become, cluster.yaml. Tá? Então ele vai tentar conectar via SSH nas máquinas é, e vai fazer a configuração do meu cluster Kubernetes. Bom pessoal, esse procedimento aqui ele vai demorar talvez uns 15 a 20 minutos para ele configurar tudo. tá? Então eu vou pausar o vídeo e volto assim que finalizar. Bom, pessoal, finalizou aqui a criação do nosso cluster. Eu não sei dizer se o que finalizou aqui foi, Ah, mas imagi... ah, acho que esse aqui foi o horário que finalizou e aqui quanto tempo levou, né? Então, mais ou menos aí 20 minutos para fazer toda a configuração do nosso cluster. Então, beleza, na teoria isso aqui está funcionando, né? Vamos confirmar no terminal aqui. Então, vamos fazer o seguinte, vamos dar um SSH Ubuntu Arroba 192.168.0.70, que é um dos nossos nodes masters, né? Como eu já criei aqui, isso aqui diversas vezes, deixa eu remover isso aqui do non-hosts. Uh, e vamos dar um SSH de novo, beleza? Yes, beleza. Estou dentro aqui do K8S master YouTube. Então, vamos dar um sudo su para virar o root, certo? Uh, você pode ver que o kubectl já está instalado, tá? Se eu der um kubectl get pods a maiúsculo opa, get pode menos a maiúsculo ele já está aqui configurado corretamente então a gente pode ver o nosso cluster temos o core dns né para resolução de nomes temos o dns autoscaler para escalar o nosso core dns conforme o cluster escala api server um rodando em cada um dos nós controller manager em cada um dos nós o flanel ao invés do calico que foi justamente a variável que nós alteramos Kube proxy para gerenciar os services, scheduler para fazer o scheduling, temos aqui o nginx proxy e um node local DNS, imagino que para fazer cache DNS, tá? Se eu não me engano, esse nginx proxy aqui, ele faz um balanceamento de carga para requisições internas. Então, quando um node vai entrar no cluster, ele na verdade vai rodar com esse nginx proxy aqui que vai balancear entre os nodes. Eu não tenho certeza se é isso, tá? Se eu não me engano, o kubespray faz algo relacionado a isso. Eu até desabilitei no meu home lab. Então, temos aqui o nosso cluster co configurado corretamente. Se eu der um kubectl get node, você pode ver que nós temos dois masters, uh, perdão, três masters e três workers na versão 1.30.4. Então, dessa forma, aí, você consegue criar um cluster multimaster como código e utilizando o Ansible, né, podendo também escalar o cluster, destruir o cluster, remover nodes, tudo isso utilizando os playbooks do próprio KubeSpray, beleza? Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. Espero que vocês tenham gostado. É, se puder comentar uma sugestão de vídeo, comenta aí embaixo, compartilha, deixa aquele like. Um grande abraço e valeu!